Barragem do Jati, acabou de estourar. A irmã dele no mundo aí, ó. Cheio de renta aí, ó. Vai recorrer, o povo do Jati vinha olhar. Acabou de estourar a barragem do Jati. Ei, fica de mantê-la aí, viu? Olha os tronos da água. Ei, cara, vai aqui na cula, ó. Olha aí, pessoal. Tá... O negócio tá perigoso aí. Barragem do Jati. Acabou de estourar.